Fala galera, Kleber Gil de volta e hoje é para falar de um dos atores que eu mais curti na infância, que eu tenho certeza que a grande maioria das pessoas que acompanham aqui também curtiram bastante. Ator, comediante, músico, imitador, um dos grandes ícones do cinema. Hoje eu vou falar sobre Eddie Murphy, cara que é um pouco subestimado hoje, até por isso eu sempre quis fazer esse vídeo aqui, pra gente poder relembrar a carreira dele, sabe? Realmente mostrar por que ele é um dos grandes astros do cinema, como ele chegou lá. Também mostrar os fracassos mais recentes dele, como ele vem tentando se reinventar ao longo desses tempos aqui. Então hoje a nossa conversa é sobre Eddie Murphy. Antes de eu começar aqui a história do Eddie Murphy, já deixa o seu like aí se você gosta do Eddie Murphy para fortalecer o vídeo e fazer ele chegar para mais gente. Então vamos lá, vamos começar a história do Eddie Murphy. Começa lá no Brooklyn em 1961, quando ele nasceu. Aí ele era filho de uma telefonista e de um guarda de trânsito. Esse guarda de trânsito tinha uma segunda profissão, uma tentativa de profissão, né? Aquele sonho que as pessoas carregam. E ele tentava ser comediante, ele tentava emplacar ali a carreira dele como comediante enquanto ele tinha um trabalho mais formal. O Eddie Murphy, quando era criança, inspirado, né, por essa veia cômica do pai dele, ele fazia muitas imitações de desenhos animados e desenhos como Pernalonga, etc. Então ele ficava o dia todo, ele passava horas falando com outras vozes. Inclusive a mãe dele comentou em algum momento que tinha uma hora que ela já não sabia qual era a voz original do Eddie Murphy e o que era imitação. Ainda na infância, o Eddie Murphy passou por alguns momentos bem barra, assim. Com 8 anos de idade, ele perdeu o pai dele, que foi assassinado. Foi assassinado pela namorada dele. Aí cabe um comentário que a essa altura os pais dele já estavam separados, tá? Então o pai dele tinha uma outra namorada, enfim, a mãe dele tava vivendo a vida dela, e ele foi assassinado por uma namorada. E logo em seguida, a mãe do Eddie Murphy ficou muito doente ao ponto de não conseguir cuidar dele nem do irmão. E aí eles tiveram que ir pra um orfanato, ele ficou por lá um ano. E ele diz, inclusive, hoje que esse foi um momento que ele talvez tenha desenvolvido o humor dele um pouco mais peculiar, o humor dele um pouco mais sarcástico, enfim, que acabou que esse ano no orfanato ali serviu como base pro humor que ele foi desenvolver depois. Depois que eles retornaram, eles voltaram, né, a morar com a mãe dele, com o padrasto. Eles foram morar em Roosevelt, onde o Eddie Murphy começou a apresentar algumas peças no teatro, com algumas piadas, algumas peças de humor, enfim. E ele se tornou, foi eleito inclusive em algum momento, o cara mais popular da escola lá na época. Uma das maiores inspirações, na verdade, a maior inspiração do Eddie Murphy para ser comediante foi o Richard Pryor, que, se você não conhece, é um dos maiores gênios da comédia mundial, assim. O cara era muito engraçado. Na Netflix tem show dele, no YouTube tem fácil também. É um cara, assim, absurdamente à frente do tempo dele. É, ele fez também o Superman 3, inclusive, lá com Christopher Reeve. Eu já não recomendo tanto. O filme já não é essas coisas, o personagem dele não é tão legal ali. Mas o Richard Pryor é um gênio, se você puder ir atrás, vai. E é a grande inspiração do Eddie Murphy. Ali na juventude, né, durante a faculdade, enquanto o Eddie Murphy tentava ver essas referências aí, ele conciliava ali os estudos com um emprego numa loja de calçados. Ele era atendente numa loja de calçados. E ele, assim como o pai dele lá no passado, tentava emplacar essa carreira de comediante, né? Tentava se apresentar em alguns bares, enfim, meio que se oferecia para apresentar em alguns bares para poder tentar caminhar nessa carreira de comediante aí. Cheio de coragem, de cara de pau, o Eddie Murphy começou uma estratégia ali de ligar para a NBC, porque ele queria muito fazer parte de um programa chamado Saturday Night Live, que era o programa de maior audiência da época, o maior programa de comédia da época da TV americana, talvez até hoje seja. E ele ligava insistentemente ali pra tentar esse teste, mas ele recebeu resposta negativa porque o programa já tinha lá sua cota de negros preenchida, né? Isso acontecia muito, né? Tá, vamos colocar um negro aqui só pra compor o elenco, enfim. Mas ele continuou insistindo, né? O Eddie Murphy continuou tentando, até que um dia ele conseguiu contar uma piada para um produtor via telefone, e ele conseguiu esse teste. E nesse teste ele arrebentou de uma tal forma que 2 dias depois ele estava contratado e ele já estava dentro do programa. A primeira aparição do Ed no programa não tinha falas, tá? Era numa sketch chamada Procura-se um Republicano Negro. Mas depois ele foi ganhando mais espaço dentro do programa, até que um dia sobraram 4 minutos do programa. Isso acontece, né? Às vezes os caras programam ali as sketches, enfim, sobrou um tempo do programa e o diretor falou para ele fazer um stand-up lá, né? Na época eu nem sei se era chamado stand-up já, mas o diretor mandou ele fazer um stand-up lá. Ele pegou esses 4 minutos e, meu, debulhou, fez a galera dar risada pra caramba, assim, e acabou ganhando muita popularidade. E o programa, que estava baixa de audiência, acabou apostando nele pra aumentar a audiência, começou a dar mais espaço pra ele. Uma das principais armas aí do programa e do Eddie Murphy era justamente a criação de personagens, que o Eddie Murphy tinha muita facilidade, né, de fazer vozes, de criar trejeitos, enfim, e ele começou a criar muitos personagens populares. Um desses foi o Buckwheat, que era um ex-astro infantil, né? Aquele cara que fez muito sucesso na infância ali e que na vida adulta tá tentando continuar o sucesso, mas não consegue. E esse personagem fazia tanto sucesso que quando ele andava na rua, as pessoas pediam o tempo todo para ele imitar esse personagem. Ele ia tomar um café, o cara chegava, pô, faz o Buck. Ele ia comprar o jornal, pô, faz o Buck. Ele cansou disso de uma tal forma que ele chegou lá nos roteiristas, nos diretores, e pediu para dar um jeito de matar esse personagem. E existe esse,
esse episódio da morte do Bucky Witch ali, onde eles finalmente se livraram desse personagem e ele continuou fazendo outros ali que o pessoal já não pedia tanto pra imitar na rua. Lá em 1982, ainda como membro do programa de comédia, o Ed Murphy iniciou a carreira dele no cinema, né? Ele iniciou com um filme que vocês devem conhecer bastante, que é o 48 Horas, né? Um buddy cop clássico, deu origem a muitos buddy cops aí, né? Onde o Ed Murphy vive um presidiário que é solto por um policial, vivido pelo Nick Nolte, pra ajudar a prender um ex-companheiro dele. Esse filme foi um baita de um sucesso, foi um hit ali da época, né? Como eu disse, abriu portas pra outros filmes aí nesse gênero, né? De dupla policial. E tanto foi que no ano seguinte o Ed Murphy já estava no cinema de novo com um filme que eu gosto demais também, que é o Trocando as Bolas. Nesse filme aqui tem direção do John Landis, né? De um lobisomem americano em Londres, diretor do Creep Thriller, do Michael Jackson, e tem o Dan Aykroyd, o caça-fantasmas, fazendo a dupla com ele ali. Nesse filme ele vive um morador de rua que entra num esquema ali, né, pego por dois empresários bilionários da bolsa pra se tornar um executivo e entrar meio que num esquema, numa aposta deles ali. Engraçado demais, filme original, um dos melhores filmes da carreira do Ed Murphy e que também foi um grande sucesso que acabou preparando ele pro que viria a ser o grande personagem dele, porque realmente alçaria a carreira dele pra uma das grandes estrelas de Hollywood. E ali em 84 veio o grande hit do Ed Murphy, que foi um Tira da Pesada, né, aquele filme que se tornou não só um clássico aqui da nossa sessão da tarde, quanto do cinema também, onde ele interpretava um policial rebelde com métodos pouco tradicionais, digamos assim, que foi pra Beverly Hills pra investigar a morte de um amigo de infância dele. E já vendeu alguma dessas? Vendi ontem pra um colecionador. Você tá brincando? Não, tô não, é sério, vendi. Esse filme, além de ter sido um mega hit, um sucesso estrondoso, ele também foi o filme que rendeu a primeira indicação do Ed Murphy a um prêmio de atuação, que foi ao Globo de Ouro daquele ano lá. E aí ele teve a continuação também, o Tiro da Pesada 2, que também foi um sucesso tão grande quanto, e é assim, um filmaço mesmo, né? Porque aquela coisa da mistura da comédia com uma ação, enfim, é uma coisa muito do Ed Murphy, uma coisa muito do humor dele ali, e realmente foi o filme que casou perfeitamente com ele, que não era pra ter sido ele o protagonista, né? Tentaram outros caras antes, inclusive o Sylvester Stallone foi cotado pra ser um Tira da Pesada, mas eu não imagino esse filme sendo feito de outra forma, sendo feito com outro ator. Aí nesse meio tempo também teve o Rápido do Menino Dourado, que é um filme que o pessoal tem muito carinho aqui, né, da Sessão da Tarde, ele passava muito na Sessão da Tarde, assim como tantos outros filmes do Ed, né. Lá em 1987 o Ed Murphy fez história de novo com o stand-up, ele fez, ali era o segundo show que ele gravava como stand-up e lançava, e esse show Ed Murphy Raw, que eu acho que aqui tá como Sem Censura, Ed Murphy Sem Censura, ele rendeu 50 milhões de bilheteria, então até hoje esse show é considerado o stand-up mais lucrativo da história. E aí talvez eu vou comentar, mas Netflix e tal. É muito difícil você traçar esse paralelo, tá? Eu acho que é óbvio que hoje o alcance é muito maior. Então, muitas mais pessoas devem ter visto alguns stand-ups que tem no Netflix do que na época ver ali no cinema, enfim, ver ali no lançamento em home video. Até por isso, esse recorde do Ed Murphy tem que ser bastante respeitado, né? Porque ele lançou numa época ali, cara, quem é dos anos 80, anos 90, aí sabe que é qualquer dificuldade de você ter esse acesso a esse tipo de material, né? Inclusive, esse stand-up é um pouco polêmico, né? Na época já era um pouco polêmico, algumas piadas o pessoal já considerava pesadas na época, e se você for ver hoje, dependendo do seu nível de sensibilidade aí, ele pode pegar um pouco. Então assista por sua conta e risco aí. É engraçado, mas tem umas coisas pesadas também. Vou fazer um pequeno adendo aqui. Vocês lembram lá no início que eu falei que ele era músico? Eu acho que muita gente mesmo não conhece esse lado dele, mas ali nos meados dos anos 80 o Ed Murphy já fazia alguns backing vocals para algumas músicas, e aí ele lançou alguns singles próprios, como Party All Time, Put Your Mouth on Me, que são músicas pop bem legais, inclusive, bem legais mesmo, bem aquela pegada dos anos 80 ali. E ainda no mundo da música, ele fez participação no clipe Remember the Time do Michael Jackson em 92, com participação do Magic Johnson também, o grande astro do basquete lá. Em 93 ele lançou um single dele, What's Up With You, com o Michael Jackson, que eu vou falar, vou ser bem sincero pra vocês, sou muito fã dos dois, quem me conhece sabe que eu sou muito fã dos dois, mas esse clipe é horroroso, eu não sei como é que dois caras tão talentosos deixaram passar um videoclipe daquele ali. Se você tiver curiosidade, depois dá uma olhada, é muito brega, muito cafona esse clipe já pra época. Que coisa horrorosa! Inclusive, ele nunca parou de se aventurar pelo mundo da música. Eu acho que algumas das minhas músicas favoritas dele são da época mais recente. Anos 2010, ele lançou umas coisas em 2015 e tal. São os reggae's, que nem é muito a minha praia, nem muito a minha vibe, mas eu achei sensacional com o Ed Murphy. Tem uma música chamada Red Light, que ele canta com o Snoop Dogg, numa época que o Snoop Dogg tava ali se metendo a ser do reggae também, que é sensacional, espetacular, instrumental, a voz do Ed Murphy cantando pra caramba. Vou falar pra vocês, depois vocês não procurem aí também. Ed Murphy cantando reggae é uma coisa que vocês precisam escutar, mas não sabiam que precisava escutar. Feito esse adendo sobre a música, vamos voltar lá pra carreira cinematográfica dele, onde em 1988 o Ed estourou de vez, abusando
usando do talento dele para criar personagens, né? E aí ele fez uma coisa ali que não era tão comum no cinema, né? Já até tinha sido feito algo lá, inclusive que ele se inspirou há muitos anos atrás, mas não da forma como ele fez, que foi um Príncipe em Nova York, que é o que entra o lado fã, um dos meus filmes favoritos da vida, assim, um dos filmes que eu mais assisti, com certeza, e é aquele filme que eu guardo com muito carinho, e é um grande sucesso, se não o grande sucesso da carreira do Ed Murphy. Com licença. Ei, é o Kunta Kinte. Nesse filme aqui, o Ed Murphy interpreta quatro personagens, né? Ele vem interpretando ali o Príncipe Akin, ele interpreta o cantor, o Andy Watson, do Chocolate Sensual, que é uma das coisas mais engraçadas que eu já vi na vida, assim. Eu revi esse filme, eu achei mais engraçado do que das primeiras vezes que eu assisti. É o Barbeiro, né? O Barbeiro Clarence, acho que é o nome dele. E um dos mais surpreendentes, que eu acho que muita gente demorou pra entender que era o Ed Murphy, que é o Sol, né? O judeu branco lá, que aparece na barbearia também. Nesse filme, o Arsenio Hall, que era um grande amigo, é um grande amigo do Ed Murphy, ele também interpreta quatro personagens ali, interpreta muito bem, inclusive. E o legal desse filme também, que toda essa parte da maquiagem, né, eles trouxeram o Rick Baker pra fazer, né, o Rick Baker, quem já me viu falando do Rick Baker aqui sabe que eu sou muito fã, que é o maior vencedor do Oscar de maquiagem da história do cinema, o cara é um gênio da maquiagem, transforma qualquer um em qualquer coisa, assim, ele fez os ETs do MIB lá, etc, o cara é genial e ele fez um trabalho espetacular aqui com o Ed Murphy no Príncipe Nova York, né. Tá curtindo a história do Ed Murphy e ainda não é inscrito no canal? Pô, aproveita e se inscreve aí no canal para acompanhar os próximos vídeos. Você que já é inscrito, aperte o sininho para não perder as notificações. Só que esse filme aqui, O Príncipe em Nova York, ele também é um marco para começar a dar uma azedada umas coisas da carreira do Ed Murphy. Por exemplo, desse filme saiu, começou a se falar sobre o comportamento do Ed Murphy no set de filmagem, né? Um comportamento um tanto arrogante, não tratava bem as pessoas, começou a realmente se portar como uma super estrela, aquelas super estrelas ruins, né? Aquelas super estrelas cheias de exigência, enfim, que não se comportava tão legal ali. Começou a dar um problema ali dele com o John Landis, que era um parceiro antigo dele, já estava no terceiro filme com ele e já começou a reclamar disso, né? Ele falou que o Ed Murphy já não era mais o mesmo, que o Ed Murphy já estava muito difícil de trabalhar com o Ed Murphy, apesar de reconhecer que o Ed Murphy teria sido genial naquele filme ali no Príncipe em Nova York. O Ed diz que ele teve a ideia desse filme, o Ed assina como um dos roteiristas desse filme, ele diz que teve essa ideia depois que ele se separou da última namorada e ele ficou pensando se ele encontraria alguém que gostaria de namorar com ele por quem ele era e não por quem, pelo que ele tinha, né? Não pela fortuna que ele tinha. Mas aí também tem alguns problemas que aconteceram aí. Esse filme recebeu alguns processos, né? Ele recebeu um processo de príncipe, de verdade, um príncipe da África lá, que disse que aquela era a história dele, tinha sido contada sem autorização dele. E um outro processo de um comediante que dizia ter vendido um roteiro pra Paramount, direcionado pro Ed Murphy, chamado Príncipe por um Dia. E que vários elementos desse roteiro teriam sido aproveitados no filme, né? E esse processo, inclusive, esse comediante ganhou. Ele ganhou uma indenização lá em 1995, não foi uma grana tão alta, assim, se não me engano, por $800 mil, mas ele ganhou, ele conseguiu meio que provar que alguns elementos foram aproveitados ali, então há uma certa polêmica sobre da onde vem essa história de Um Príncipe em Nova York. E esse filme aqui também gerou uma série de comentários, muita gente dizia que o Ed Murphy não era muito engajado ali com a cultura negra, enfim, que ele meio que se aproveitou, etc. Mas uma coisa, a questão que colocaram ali na época também é que esse filme foi um certo marco, porque ele é um dos primeiros filmes que tem um elenco majoritariamente negro, sabe? Antes de você pensar em um Pantera Negra da vida, de hoje, etc., já era um filme que tinha um elenco praticamente negro, e no Oscar ele foi apresentar uma das categorias do Oscar, ele cobrou isso, ele falou, olha, precisa de mais oportunidade, precisa ter mais filmes com elenco dessa forma, então é uma coisa que talvez as pessoas peguem no pé do Ed Murphy, mas é meio que seletivo, né? De uma parte que pega no pé e esquece as coisas para as quais ele foi importante em relação a isso. Logo em seguida, o Ed Murphy fez a primeira direção dele, né? Fez o primeiro filme dele como diretor e o último, que ele nunca mais fez, não sei dizer por que ele não quis fazer mais. É Os Donos da Noite, onde ele atua com o ídolo dele, o Richard Pryor. Conseguiu realizar esse sonho de atuar com o Richard Pryor, não fez muito sucesso. Também, nessa sequência, ele fez a continuação de 48 Horas, que eu acho que muita gente nem sabe que existe, de tão mal que foi. Ali nessa época, o Ed Murphy também veio com O Príncipe das Mulheres, que era uma comédia romântica, ali que tinha alguns atores em ascensão, como o Martin Lawrence, mas também foi mal e ele recebeu ali a primeira indicação dele, prêmio que acabaria meio que perseguindo ele ao longo da carreira, né, que é o Framboesa de Ouro, os caras gostam muito dele, né, ele foi indicado pra pior ator nesse filme. Aí veio O Vampiro no Brooklyn,
que também foi um filme com recepção muito mediana, e um Tira da Pesada 3, que provavelmente seja o maior fracasso comercial do Ed Murphy, considerando o investimento, tudo. Foi um filme que foi muito mal de recepção, talvez a gente até tenha algum carinho por ele com a Sessão da Tarde também, mas com certeza é o mais fraco dos filmes do Tira da Pesada que foi lançado, e ali também explodiu aquela personalidade, a personalidade Ed Murphy Superstar, que o pessoal não gostava de trabalhar. Nesse filme realmente tem muitas histórias, eu acho que se a gente pegar pra fazer aí uma sequência de vídeos sobre a franquia Um Tira na Pesada, tem bastante coisa pra contar sobre esse Um Tira da Pesada 3 aí. O primeiro grande ressurgimento do Ed Murphy seria logo na sequência com o Professor Aloprado, que é um remake de um filme lá do Jerry Lee Lewis, né? Muita gente não sabe, mas é uma refilmagem esse filme, né? Nesse filme aqui ele vive o professor, o Sherman, que é um gênio da genética ali, mas que basicamente sempre foi ridicularizado por ser gordo, e aí ele resolve experimentar uma poção que tá em teste ali ainda, que altera o DNA e vai fazer com que ele fique magro e vire lá o Buddy Love. Inclusive, esse filme, quem faz par romântico com ele é a Jada Pinkett Smith, que foi a pivô aí dessa polêmica do Oscar, né, da piada, etc. Ela que faz o par romântico com ele. O destaque desse filme é que, além de ter sido sucesso no cinema, ele foi um dos maiores sucessos de home video também, ali das videolocadoras, ele foi um dos top de aluguéis na época. E ali, quando o Ed tava pronto pra retomar esse posto de estrela, ele teve uma polêmicazinha, que ele foi preso pela polícia americana com uma prostituta trans, e ali ele jurou de pé juntos que, na verdade, ele tava dando uma carona pra moça ali. Não tava fazendo nada de errado. Aham, sei. Mas ele chegou a ser fichado, levaram ele pra cadeia, aí depois liberaram por falta de provas, mas aí o prato já tava feito, né? Aí a imprensa já tava em cima dele, a imprensa que já queria pegar alguma coisa dele ali, por causa dessas polêmicas de bastidores, acabou tendo um motivo pra escrever, né? Dali pra frente veio uma série de altos e baixos, né? Veio o Negociador, Dr. Delirio, que foi um sucesso razoável, principalmente em home video, Até que a Fuga os Separe, os Picareta, Professor Aloprado 2, que realmente foi um fracasso ali na época. Enfim, ele começou realmente, quando ele tinha chegado, tinha retomado ali o posto dele, deu uma caída boa nesse final dos anos 90 ali. Com a recepção ruim desses últimos filmes, o Ed encontrou mais um ressurgimento inesperado aí, que foi dando a voz para o burro do Shrek. Pra quem não sabe, na voz original é o Ed Murphy, na voz em português também é o dublador clássico dele, Mário Jorge, que dá um show também ali. E ele foi indicado ao BAFTA por essa atuação de voz. E aqui vale um destaque aí, talvez muita gente não saiba, lá nos Estados Unidos, ou enfim, onde é feito o filme originalmente, não é uma dublagem, o cara faz uma performance de voz mesmo. Ele faz essa performance antes da animação existir, ou seja, ele faz toda a parte ali, faz toda a interpretação de voz, e a animação é feita em cima dessa interpretação de voz. Então, por isso que se dá muito destaque no cartaz, por exemplo, o ator que faz essa animação, porque ele realmente interpreta ali antes, aí depois quando vai para os outros países, né, quando vem para o Brasil, por exemplo, aí o cara dubla em cima da interpretação já do ator. This is love! Depois do Shrek, mais algumas bombas ali na carreira do Ed Murphy, né? Showtime, Pluto Nash, que, minha nossa senhora, é considerado um dos piores fracassos da história do cinema, né? O Pluto Nash. Tem ali Sou Espião, Mansão Mal-Assombrada. Acho que o que se salva dessa época ali, até a parte que eu vou chegar, a parte do Oscar, é A Creche do Papai, que é um filme que fez sucesso legal, um filme bem bacana, bem honesto, um filme mais família, mais comédia ali, que eu acho muito legal. E ali em 2007 ele tem outro ressurgimento, que é a indicação ao Oscar, né? Quem diria, o Ed Murphy indicado ao Oscar pelo Dreamgirls, onde ele atua lá com a Beyoncé, com o Jamie Foxx e com a Jennifer Hudson, que viria a ganhar o Oscar daquele ano, inclusive. E aí é o seguinte, essa aqui com certeza é uma das histórias mais marcantes da carreira do Ed Murphy. Ele chegou como favorito no Oscar, ele era total favorito, bolsa de aposta, imprensa, etc. Ele tinha ganhado o Globo de Ouro e ele era total favorito pra ganhar esse Oscar, tanto é que as histórias que se falam é que ele chegou lá no tapete vermelho, tipo, já ganhei, assim, tô de boa e tal. E ele perdeu o Oscar, uma das maiores surpresas da noite, tá considerado uma das maiores surpresas dos últimos anos, o Oscar. Ele perdeu pro Alan Arkin, pelo Pequena Miss Sunshine, que, aliás, é um excelente filme, tá? Não vou dizer que é uma injustiça completa, porque é um excelente filme, e o Alan Arkin tá excelente nesse filme. Mas o que explica esse favoritismo todo ter caído por água abaixo ali? Existe uma história, né? Nunca vai ser confirmado isso, mas existe uma história de que nesse meio tempo, entre a indicação e entre a premiação em si do Oscar, saiu Norbit, né? Que é aquele filme que vocês conhecem bastante. Aqui no Brasil ficou bastante famoso também. E o Norbit, ele foi aquela, né? Ele teve uma recepção razoável de bilheteria, mas a crítica odiou, né? E os próprios colegas ali, os outros atores também, acabaram não curtindo tanto, né? Esse pessoal aqui que votava no Oscar. Então diz a lenda que o Ed Murphy perdeu o Oscar nesse meio tempo por causa do Norbit.
que ele perdeu justamente pelo que ele apresentava no Norbit ali e pelo que as pessoas começaram a pensar, pô, o Ed Murphy não, na verdade não mudou, ele tá numa sequência de filmes ruins e ele fez um filme bom nesse meio que é o Dreamgirls e ele vai continuar fazendo filmes como o Norbit. E aí aqui cabe dois comentários. Primeiro que eu acho, se foi realmente isso, eu acho bastante injusto você julgar uma carreira inteira do cara, você julgar um trabalho por causa de outro trabalho do cara, na verdade, né? Acho que uma coisa é uma coisa, outra coisa era outra coisa. Segundo comentário, correndo o risco de ser impopular, porque eu sei que muita gente gosta, eu sempre detestei o Norbit, na verdade. Eu acho um filme muito ruim. Tirando uma outra cena ali, eu acho um filme muito ruim. Eu acho que é um filme que não acrescentou nada pra carreira do Ed Murphy, talvez tenha tirado o Oscar dele. E assim, a derrota no Oscar foi um grande baque pro Ed Murphy. Durante os próximos 10 anos, ele acabou meio que caindo no esquecimento mesmo, né? Você dificilmente vai lembrar de muitos filmes dele ali entre 2007 e 2017, ele acabou fazendo muitos filmes esquecíveis, digamos assim. Até que ele foi, retomou ali no streaming, né? Tem o Meu Nome é Dolemite da Netflix, que é um excelente filme que fala ali sobre o Blaxploitation. Ah, inclusive muita gente defendeu que ele fosse indicado na época, e pelo menos ele recebeu, lá do Framboesa de Ouro, ele recebeu uma indicação de redenção, né? É o prêmio de redenção por ter feito um grande filme depois de muitos filmes ruins aí. No Prime Video ele teve a continuação do Príncipe Nova York, né, o Príncipe Nova York 2, que se não é um grande filme, pelo menos é um filme que fez o número dele ali, ele foi o filme mais assistido da história do Prime Video, né, até porque a Prime Video também não tinha naquela época tantos filmes originais, mas é uma marca considerável, né, e recentemente ele pode ser visto aí no Certas Pessoas da Netflix. Esse ano deve sair também o Tira da Pesada 4, que eu já comentei lá nos filmes mais aguardados, e tem aquele Projeto Eterno, né, do Trigêmeos, que já tá há anos aí, que é aquela continuação do Irmãos Gêmeos, onde vamos ter aí Arnold Schwarzenegger, Danny DeVito e Ed Murphy como trigêmeos ali, mas esse filme já tá em pré-produção há muito tempo. Se eu tivesse que dar um palpite, eu acho que ele ainda pode sair, mas ele vai sair direto pra algum streaming aí, alguém vai comprar um Prime, uma Netflix, eu não acho que ele vai sair no cinema não. Mais algumas coisinhas aí sobre o Ed Murphy antes de terminar esse vídeo. O Ed Murphy não toma bebida alcoólica desde 1993, ele diz que o único vício dele é cafeína. De fato, entre as histórias que já se escutou de Ed Murphy aí, não tem nenhuma coisa, não tem nada sobre drogas, por exemplo, né? Eu não boto a mão no fogo por nenhum ácido de Hollywood, mas fato dele não tomar bebida alcoólica é uma coisa que muita gente já comenta há bastante tempo. Entre as posturas do Ed Murphy, tem uma coisa que chama muita atenção, é que ele sempre minimizou, apesar ali do aparente comportamento dele de arrogância em alguns filmes, ele sempre minimizou o sucesso e os fracassos dele. Mesmo antes de virem os maiores fracassos, ele sempre dizia que o importante era o risco ali, né? O importante é ele estar envolvido, ele produzir a arte, enfim, ele sabe que isso é um negócio, mas que ele gosta de correr esse risco, de fazer algumas coisas que talvez não vão dar tão certo, fazer outras coisas que vão dar certo. Eu acho até que às vezes ele faz coisas que estão aquém da capacidade dele, na verdade, que ele pode fazer coisas melhores, como foi o Meu Nome é Dolemite recentemente. E o Ed Murphy tem 10 filhos, né, terminando com o âmbito pessoal dele, tem 10 filhos, um deles com a Mel B, que era a cantora lá dos Spice Girls, que foi o relacionamento mais famoso, digamos assim, dele, e o mais conturbado também, porque ele terminou, inclusive, com o Ed Murphy pedindo o DNA da filha pra comprovar que era pai dela, e realmente foi comprovado. Mas também teve alguns fatos ali, algumas coisas que aconteceram. Por exemplo, ele chegou a falar judicialmente e publicamente que não tinha interesse de conviver com a filha, de conhecer a filha que ele tinha com a Mel B, e ele foi muito criticado por causa disso, né? O pessoal pegou bastante no pé dele por causa disso, foi uma postura bem polêmica dele na época ali, e parece só ter mudado isso recentemente, que ele postou lá uma foto com os 10 filhos, incluindo essa filha com a Mel B, a Angel, né? E a relação dele como pai ali parece ter melhorado com ela. Não se sabe bem como é a relação dele com a Mel B, aparentemente não mudou muita coisa ali. É isso aí, pessoal. Essa foi a história do Ed Murphy, que eu sempre quis fazer aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado. Coloque aí nos comentários o que você achou, o que você acha da história dele, dos filmes dele, quais seus favoritos, quais que você não gosta. Deixa aí sugestões para os próximos vídeos, né? Para os próximos vídeos nesse formato aí. Você que é novo aqui no canal, vou deixar aqui alguns vídeos para você assistir. Tem algumas outras biografias aí, Denzel Washington, Arnold Schwarzenegger, tem algumas coisas legais para você assistir. Você que é antigo também, dá uma olhada aí nos vídeos e a gente se vê na próxima. Até a vista, tchau!